Bom, aqui na Primitive Modern nós trabalhamos com diversas joias e diversos materiais. Cada tipo de local que é feita uma perfuração tem uma joia específica. Então, assim, é sempre bom lembrar que a cliente não pode vir aqui na loja e escolher uma joia muito grande ou muito pesada, pra, dependendo do local, não pode ser aplicado, tá? Porque pode estar machucando. Em vez de ajudar na cicatrização, acaba atrapalhando. Bom, hoje a gente vai estar falando sobre piercing e cartilagem. Bom, o piercing de cartilagem nós trabalhamos com material de aço e titânio, tá? Nós trabalhamos com piercings retos, curtos e pequenos, tá? E com argolas também em aço e trabalhamos também com peças em titânio. Agora sim, é sempre bom lembrar que às vezes mulher, às vezes vai em salão e vai passar algum pente no cabelo, alguma coisa, e às vezes acaba esquecendo. Então assim, às vezes a gente não auxilia a colocar uma argola. A gente recomenda estar colocando um piercing um pouco menor e um piercing um pouco mais discreto também. Bom, período de cicatrização de cartilagem varia de 3 meses a 1 ano. Então, quando vier colocar piercing na cartilagem, não se assustar com o período de cicatrização, que é realmente demorado. Champion sound, yeah, Estelle, we about to get down. Who the hottest in the world right now?